Evento de Halloween no Mobile Legends. Galera, o Halloween tá aí e eu vim trazer um vídeo temático com uma gameplay com a skin do boneco de palha do Cyclops. Essa skin você obtém através do evento de invocação de boneco de palha dentro do jogo, disponível por tempo limitado, então corre e garante a sua. E vamos pra gameplay. Oh my god! Ai, misericórdia! E a Anitta não tá fazendo nada. Oi, ele tá vendo vocês. Meu amor. Adoro isso. Não, droga! Desumano. Se prepara, prepara o coração, porque tem lacre vindo, amor. Vitória!